Estamos avançando aqui, fugindo de três Tiranossauros Rex que acabaram de devorar um dos nossos familiares Parasaurolophus. Agora estamos fugindo deles, eu espero que eles não tenham comido rapidamente, devorado muito rápido para não seguir. Tem um Baryonyx passando ali no meio do mato, o cara tá seguindo os nossos rastros. Que isso, Baryonyx? Vamos correr aqui. Eu não estou completamente adulto, como vocês podem ver, eu tô 0707. Mas vamos avançando aqui com o pessoal, tentando sobreviver. Eu espero que a gente consiga, que nenhum outro predador nos ache. Vamos indo. Só esse Baryonyx, né, encontrou a gente. Mas tudo bem, esse Bary aí não vai aguentar tapa nosso. Aqui, ó. Só dá uma sequência nele. Que ele vai ver. Spinning Bary Kick! O Bary mandando ameaça. Olá, Elo! Aqui pra ti, ó. E eu acho que eu não deveria ter gritado, né? Senão vai alertar os Tiranossauros Rex. Os outros estão gritando, agora não me sinto mais culpado. Gritaram também. E eu acho que eu sou o único filhote aqui no meio desse grupo. Eu acho, pelo menos. Deixa eu ver, esse aqui. Não, esse aqui é adulto. É, galera, eu acho que eu sou o único pequeno, hein? O mais novo aqui, o caçulinha. Vamos avançando então, seguindo reto. Acredito eu que aqui na frente tem um rio. Então vai ser bom pra gente se reabastecer, embora eu esteja agora, até vou ver, 83 e 90. É, dá pra tomar água um pouquinho, pelo menos. Eu preciso de água, eu preciso de água, eu preciso de água. Aí, conseguimos chegar aqui no rio. Saca a correnteza aqui, monstruosa. E eu tô ficando pra trás. Por favor, pessoal, não me deixe pra trás. Já tô ficando cansado. Não vai dar pra correr muito. Vou pedir socorro. Que isso? Vou deixar o filhotinho pra trás mesmo? Não! Os caras estão lá na frente. Nossa, galera. Ninguém esperou nós. Vamos tomar água aqui. O bom é que, tipo... Pelo menos eu vou servir de comida, né? Vou virar comida pros carnívoros. Aí vai atrasar eles mais ainda. Olha a distância. Olha lá os caras. Estão lá na frente. Realmente me deixaram pra trás. Não, só porque eu sou pequeno. Retardatário. Retardatário, acho que é isso que se pronuncia. Ó, o outro para aqui. Nossa, obrigado por ter me esperado, amigo. Não, o cara passou reto. Tá louco, galera. Muito triste. Mas vamos indo. Acho que um dia eu alcanço. Ó, outro para aqui, ó. Aí, beleza. Pelo menos um parinho. 12 segundos depois. Galera, de fato eu fui abandonado até por aquele para Golden que passou por nós, que tava aqui. Ele também me abandonou. Tá as pegadas aqui do pessoal. Tô indo aqui bem na manha. Eu não consigo alcançar. Eu acho que eu já nem tô enxergando mais eles. Deixa eu ver. É, galera. Realmente, de fato, agora é oficial. Fomos deixados para trás. Abandonados pela grande manada. É, eu nem sei se tem como mais seguir eles, porque eles podem ter dobrado pra direita ou esquerda e as pegadas já estão sumindo. Nossa, vamos tomar uma aguinha aqui. Eita, nossa, que susto, velho! Não, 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 não! Não, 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 não! Corre, corre, corre! Ah, bati a cabeça na árvore! Não! Nossa, ele me mordeu! Dei a cabeçada nele! Dei outra cabeçada nele! Dá a cabeçada! Cadê? Dá a cabeçada! Cadê? Não, corre, corre, corre! Nossa! Aí, tem mais uma. Ele passou por mim. Nossa! Vamos pro meio do mato. Não, piedade! Piedade! Aí, acertei. Acho que pegou. Ah, não. Sai, rapá! Vou mandar uma amizade pra ele. Amigo, aqui, ó. Calma. Não! Ah, dei mais uma nele. Toma! Ele tá tentando... Ai, o problema é que eu não tenho estamina. Eu tô cansado demais. Misericórdia! Pedi socorro. Please! Ó, socorro! Isso! Aí, ó, deixa eu viver, por favor! Isso, cara! Ah, não, eu não tenho tanta carne assim, eu sou pequeno! Sou pequeno! Lembra das nossas amizades? Eu te mandando amizade lá? Ele mandou uma negação ali. Não sei porquê. Aí, ó, ó, calma! Aí, ó, ó, ó. Vou ficar aqui. Nossa! Aí, driblei! Driblei ele. Tô tela 2 ainda. Aí, acertei. O problema é que eu não posso dar os chutes, porque eu não tenho, eu tô cansado demais. Ó, vou mandar socorro aqui de novo. Cara, por favor, velho. Não, não tem porquê, não tem porquê. Vai, recupera um pouquinho, pra pelo menos eu conseguir dar uma nele só. Acho que isso vai... Ele tá bem machucado, pelo que dá pra ver.
Toma, mais uma. Ele me acertou? Não sei. Ó, saiu correndo! Ó, saiu correndo! Eu acho que ele... eu vou ter que deitar, porque tela 4. Deixa eu ver como é que eu fiquei. 13,2 de sangramento. Ele deve ter saído correndo porque ele achou que eu tava descansado. E aí, como eu fiquei de costa, né, pra pedra, ele teria que vir de frente. Aí eu desse os chutinhos e ia tirar bastante vida dele. Então ele não quis arriscar e saiu correndo, como ele tava machucado, né, que a gente conseguiu acertar. Nossa, galera, na moral, quase que eu fui pro brejo agora. Fiquei até lá 4 aqui. Deixa eu ver se tá recuperando mais aqui. Ó, ainda tá 13,2. Ok. Ele deve estar descansando agora, então a gente vai ter que sair daqui o mais rápido possível. Só descansar e sair. Olha só o que que aconteceu. Eu tava deitado aqui, aí o Baryonyx foi caçado por um sucumimo. Ali tá o sucumimo, aliás, ó. Tá em volta da carcaça, conseguiu pegar ele. Eu acho até que saiu ileso. O Bari passou correndo ali, eu acho que tava me procurando até de repente, não sei. E deixa eu dar uma olhada aqui. Tô 6 de sangramento ainda. Vocês lembram que eu tava bastante? Agora ele já tá mais suave. E eu vou ter que sair daqui urgentemente. Se bem que até que não, porque essa carcaça de Bari aí vai durar bastante. Sucumimo ali, ó. Valeu, Sucumimo. Muito obrigado. O cara nem sabe que eu tô aqui, na verdade. Mas valeu aí, indiretamente me salvou. Eu espero que dure mesmo, pra eu poder me levantar aqui sem salvo e poder procurar comida, porque a gente tá crítico, até tá 38%, muito pouco, mas eu acho que a gente pode sobreviver sim. É só ter fé, galera, só ter fé. A gente vai conseguir. Tela 4, uma danada. 747... Eita, nossa, o cara deu um grito. O que que foi? Eu nem vou gritar porque ele não sabe que eu tô aqui. Eu acho. Acho que não. Até por isso ele caçou o Baryonyx, né? Senão ele teria caçado eu. Certamente que sim. Olha lá, ó, tá comendo agora, foi tomar água. É, eu espero que ele não esteja chamando outro sucumimo. Porque senão vai complicar a nossa vida aqui. Pronto, galera. Consegui aqui sarar do sangramento. Vou passar do lado do sucumimo. Só tô passando porque eu sei que ele tem carcaça. Vou dar amizade pra ele. Olha só o que, que tu perdeu aqui, ó. Esse montarel de carne que sou eu. Capaz, pode comer. Caraca, esse sucumimo parece meio pequeno. Beleza, vou continuar correndo aqui agora. Vamos lá, estamos bem descansados. Eu tenho que me alimentar o mais rápido possível pra gente não começar a tomar dano por causa da fome. Vamos lá, então. Seguindo aqui aonde a nossa manada tinha ido da última vez, há muito tempo atrás. E agora já tá ficando de noite, já são 17h17. Então vai ficar bem escuro. Tô pensando até em dormir por aí. Eu vou tomar água aqui antes que eu tome dano até de água. Tá. Vocês viram que tinha bastante carcaça ali do Baryonyx. Então vai demorar muito pra ele seguir a gente. Caso ele querer pegar, né? Não sei. Então a gente tem muito tempo de safe aí. Pelo menos contra os sucumimos. A gente não sabe o que, que podemos encontrar na frente ainda. Mas eu acho que aqui é bem isolado. Não vai aparecer muita coisa. Ainda bem. Galera, eu acho que eu encontrei a manada. Tô escutando isso? Estão ouvindo? São eles! Tô chegando aqui! Ali estão eles! Eu não sei se vocês conseguem enxergar muito bem. Até vou tirar aqui, ó. Olha ali, ó. Caraca, encontrei a manada, velho! Nossa! Eu achei que eles tinham me abandonado. De certa forma, eles me abandonaram, sim. Isso aí não apaga nada. Mas eles deitaram aqui. Ah, não é possível, velho. Ah, não é... Eles devem estar fazendo alguma coisa, tipo ninho, ó... Decidiram morar aqui, não sei. E aí, retornei. Vocês que me abandonaram aí, ó. Não perdoo vocês, não. Tive que sair correndo, quase fui... Ah, eu falei? É ninho mesmo, de fato. Era óbvio, porque eles não iam ficar tanto tempo aqui, né? Tava muito longe. Aí, ó, mais ninho aqui, mais ninho. Área dos ninhos agora. A área dos ninhos. Tá bem escuro. Já é 6h20 agora. Consegui chegar sã e salvo, vivo. Eu só tenho que procurar agora... Até vou usar o faro, vamos ver. Vamos lá, farinha aqui. Vamos ver se a gente localiza a comida. O outro saiu correndo ali pra cima. Deve ter comida pra cá. Tá, não tem nada aqui. Ó. Ah, vamos ver. Pra onde, velho? Onde é que tem comida? Preciso me alimentar. Será que pra cá? Cara, não tem comida. Por que eles fizeram um ninho aqui e não tem comida em volta? Que viagem é essa, velho?
Aí, galera, finalmente consegui localizar aqui. Agora tem bastante comida. Olha só o meu estado. 8%, velho. 8. Quase que eu faleço. Eu tive que me afastar muito da manada, mas não tem problema. Agora, pelo menos, a gente vai poder se alimentar e recuperar completamente a nossa vida. Eu escutei alguns Utahraptores por aqui, mas pareciam que eles estavam longe. Depois eu vou ter que voltar lá pra manada, ou na verdade deserdar também, não tem problema. Os caras me abandonaram, galera. Tá louco. Ah, tudo bem. Eles estavam fazendo ninho, a gente vai ter que proteger, né? Bom, vamos voltar aqui então. E, galera, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos, até mais e tchau! Fui! Obrigadão!